humanos, do sistema econômico, fica aqui tão ao lado do nosso trabalho, portanto faz parte também da nossa vida e do nosso coração, embora muitos de nós não nos conhecemos entre nós, mas o amor cristão nos une a todos nós, por estarmos dentro da mesma família, dentro da mesma fé. Irmãos, Deus não é injusto para esquecer aquilo que estáis fazendo e a caridade que demonstrastes em seu nome, servindo e continuando a servir os santos. Mas desejamos que cada um de vós mostre até ao fim este mesmo empenho pela plena realização da esperança, para não serdes lentos à compreensão, mas imitadores daqueles que, pela fé e a perseverança, se tornam herdeiros das promessas. Pois, quando Deus fez a promessa a Abraão, não havendo alguém maior por quem jurar, jurou por si mesmo, dizendo: eu te cumularei de bênçãos e te multiplicarei em grande número. E assim, Abraão foi perseverante e alcançou a promessa. Os homens juram, de fato, por alguém mais importante, e a garantia do juramento põe fim a qualquer contestação. Por isso, querendo Deus mostrar com mais firmeza aos herdeiros da promessa o caráter irrevogável da sua decisão, interveio com um juramento. Assim, por meio de dois atos irrevogáveis, nos quais não pode haver mentira por parte de Deus, encontramos profunda consolação, nós que tudo deixamos para conseguir a esperança proposta. A esperança, com efeito, é para nós qual âncora da vida, segura e firme, penetrando para além da cortina do santuário, aonde Jesus entrou por nós como precursor, feito sumo sacerdote eterno na ordem de Melquisedeque. Palavra do Senhor. Jesus estava passando por os campos de trigo em dia de sábado. Seus discípulos começaram a arrancar espigas enquanto caminhavam. Então, os fariseus disseram a Jesus: olha, porque eles fazem em dia de sábado o que não é permitido? Jesus lhes disse: por acaso nunca lestes o que Davi e seus companheiros fizeram quando passaram necessidade e tiveram fome? Como ele entrou na casa de Deus no tempo em que Abiatar era sumo sacerdote, comeu os pães oferecidos a Deus e os deu também aos seus companheiros? No entanto, só aos sacerdotes é permitido comer esses pães. E acrescentou: o sábado foi feito para o homem, e não o homem para o sábado. Portanto, o Filho do Homem é Senhor também do sábado. Palavra da salvação. Essa celebração da formatura, conclusão do curso, desse grupo de jovens da escola que
aqui incrustada no nosso terreno paroquial, é muito próximo da nossa igreja, nos oferece uma oportunidade para uma grande reflexão com relação a cada um de nós, com relação a cada um deles e com relação à formação intelectual e humana das pessoas. Se eles escolherem concluir esse curso também com uma celebração diante do altar do Senhor, é porque são pessoas de fé e que querem trabalhar como Deus nos manda e como Deus nos dá desejo. Planos, eu sei que são feitos para mim. Não quero fingir o que não sou. Traz de volta em mim o primeiro amor. Tu me amas como sou. Não há barreiras no teu amor. Não quero fingir o que não sou. Traz de volta em mim primeiro amor. Tu me amas como sou. Não há barreiras no teu amor. Eu vivo, eu morro, tu sabes, tudo é por ti. Teu tempo e teus planos, eu sei que são feitos pra mim. Não quero fingir o que não sou. Traz de volta em mim o primeiro amor. Tu me amas como sou. Não há barreiras no teu amor. E a todos nós que aqui nos reunimos hoje, pela intercessão da bem-aventurada Santíssima Virgem Maria, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Não há barreiras no teu amor.